Olá pessoal, mais um vídeo aqui no canal e o vídeo de hoje é mais um vídeo da quarta websérie aqui no canal, que é sobre tendência verão 2019. Se você perdeu o primeiro, o segundo e o terceiro, cara, eu vou deixar a playlist aqui em cima e eu vou deixar aqui na descrição do vídeo também. Beleza? Então vá lá dar uma olhada pra você ficar por dentro de todas as tendências desse verão. E o que que eu fiz? Eu dividi pra você que tá chegando aqui, né, agora nesse vídeo, caiu, pá, chegou aqui. É o seguinte, eu dividi as tendências do verão 2019 em 5 vídeos, porque além de falar quais são as tendências, eu tô mostrando onde você encontrar e qual o valor, beleza? Então, fica ligado que no vídeo de hoje eu vou mostrar como referência das tendências que eu vou falar aqui, os looks que eu montei lá na C&A. Então fica esperto aí que vai aparecer na tela a etiqueta com o valor das peças que eu vou falando aqui, beleza? Então, eu já gravei com os looks da Riachuelo, da Forever, da Renner, e esse aqui é o da C&A, e pra galera que curte Zara, fica esperto que vai ser o próximo. Então se você curte conteúdo de moda masculina, cara, tu tá no lugar certo. Se inscreve aqui no canal agora, que é de graça e não paga nada. É só você clicar nesse botão vermelho aqui embaixo. Nesse primeiro look que eu montei, o que é tendência aqui é essa calça. Por alguns motivos, e eu vou falar quais são. O primeiro motivo é essa calça com jeans com listra lateral. Calça jeans com listra lateral, já falei em outro vídeo aqui, tá super em alta agora pro verão 2019. Então, fique esperto, se você encontrar uma com jeans claro, estilo esse daí, pode ir fundo. Calça cropped também. Essa daí, ela não era uma calça cropped, mas eu dobrei e ela ficou cropped. Então, se você, né, não tem uma calça cropped, tá meio inseguro de comprar uma calça cropped, você pode comprar uma calça normal, né, e aí você dobra a barra e aí ela fica dessa maneira. Se você tem dúvidas aí, né, de como dobrar a calça, quais são os tipos de dobra que você pode fazer na calça, tem um vídeo aqui no canal falando de 3 formas de você dobrar a sua calça. Eu vou deixar aqui em cima, vai lá dar uma olhada. Esse próximo look, ele todo aí é tendência, então vamos lá, vamos por parte. Vamos começar falando da calça. A calça, ela é tendência por conta da cor, que é um jeans claro, por conta dela ser jogger, que deixa aí a sua canela mostra, então deixar a canela mostra é bem interessante aí na primavera e no verão. E aí, ela por ser jogger e ficar à mostra é bem legal. Outra coisa é a questão do cadarço, cara. Tem o cinto de corda ou de cadarço, que é legal, tá vindo aí, tá vendo desde acho que do outono. E aí continua aí com a gente, pode usar aí o cinto de corda ou o cinto de cadarço, que fica bem maneiro, ou ele pode ser, né, esse que já vem ali embutido, ou você pode botar ali pelo passador do cinto mesmo, você pode botar ali um cinto de corda ou um cinto de cadarço, que fica bem legal. E aí, essa camisa também é tendência, tanto a questão da estampa dela, essa estampa dark floral, ela veio aí desde o inverno, e aí ela continua. E aí é o seguinte, gente, ela não é a estampa principal do verão, ela não é a tendência principal. Mas se você tem alguma peça que tem essa estampa, não precisa ficar grilado aí achando que dá a parada do inverno, não. Pode usar, e aí o legal é você mesclar esse dark floral, que é uma, né, uma peça mais escura, com cores mais claras, pra não pesar o seu look. Primavera, verão, é sempre interessante você usar cores mais claras, mais coloridas. Então, se você tiver com dark floral, você pode colocar aí cores mais claras. No caso, essa calça aí tá com uma cor mais clara. E aí, o que acontece? Outra coisa aí que é tendência é a maneira que eu tô usando essa camisa aí. Agora, na primavera, no verão, tá liberado você usar a camisa um pouco mais aberta. Já falei isso em um dos vídeos que eu falei aqui dessa websérie. É o seguinte, fique esperto só do ambiente que você tá, beleza? Se você não tiver num ambiente tão descontraído, não dá pra você usar dessa maneira. Se você tiver num ambiente formal, não é, ah, porque é tendência agora no verão, eu vou usar, né, 2 botões abertos. Não, não usa. Ambientes formais, desse tipo de tendência, de forma de usar, isso aí não vai entrar. Beleza? Senão você pode passar uma imagem de, sei lá, um cara que tá se achando exibido ou desleixado, malandro, entendeu? Então fique esperto aí pra você, né, usa o bom senso pra você não pisar fora da curva aí. E aí, o seguinte, se você tiver um ambiente bem descontraído, de repente você deixar só os 2 últimos botões fechados e deixar ela toda abertona, fica maneira, fica legal. Se tiver tipo com cordão como esse que eu tô aqui, eu não tava nesse dia, mas se tiver com cordão estilo esse aqui, vai ficar maneiro. Inclusive, ó, esse cordão aqui é da Overflow, se você estiver procurando
cordões assim mais compridos, com pingente. Vai lá na Overflow, vou deixar o link aqui embaixo. Dá uma olhada que tem vários modelos lá. E é o seguinte, essa questão que eu falei da camisa mais aberta, ela vale para todas as camisas de botão, não só para essa dark floral. Antes da próxima tendência, me dá uma moral, curte esse vídeo, esse joinha aqui embaixo. Então, fui lá, fiz esse garimpo todo, me dá uma moral, é só você curtir. E aí, aproveita e já deixa aqui nos comentários qual das tendências que eu mostrei até agora. Eu vou mostrar mais. Qual que eu já mostrei até agora você mais curtiu desse vídeo, dos outros vídeos? Bora bater um papo aqui embaixo. Próximo look que eu montei, o que é tendência aqui, é o seguinte. É essa bermuda, mas vamos lá. Essa bermuda, ela não era acima do joelho. O que é tendência são as bermudas acima do joelho, chegando no meio da coxa. Bermuda um pouco mais justa. E aí, bermudas também com cadarço. Essa daí, que foi o que eu falei aqui, já das calças, a bermuda também entra, né? Os cintos de corda, cinto de cadarço, ou esses cadarços aí, né? Que são, já vem nela embutido. E aí você não necessariamente faz aquele laço, beleza? Você pode deixar esse laço, esse cadarço comprido, que é legal. Tipo, se não tiver cadarço suficiente pra você dar um laço e deixar a corda ali sobrando, você deixa a corda ali, que fica bem maneiro, essa maneira estilosa aí de usar. Só que tem um porém. Essa bermuda, ela não era acima do joelho. E aí, mais tinha o cadarço, que era referência, é tendência, e ela era mais justa, não era aquela bermuda larga, cheia de pano. Então, o que, que eu fiz, que é o que você pode fazer também, se você já tem uma bermuda aí na sua casa, ou se você não tá encontrando essas acima do joelho, é você dobrar. Você pega e dobra até a bermuda ficar acima do joelho. Então, essa é uma opção. Se você não estiver encontrando, pode dobrar que fica maneiro, fica estiloso. Outra coisa que é tendência nesse look aí é a forma que eu coloquei essa camisa, por dentro da bermuda. Essa camisa não tá dentro da bermuda só pra vocês conseguirem ver a bermuda, não. Usar, né, a camisa por dentro da calça, por dentro da bermuda. Vocês já me pediram pra fazer um vídeo aqui no canal dando dicas de como usar a referência. Esse vídeo vai sair de camisa por dentro da calça, por dentro da bermuda. Vai sair, eu tô preparando um vídeo maneiríssimo pra vocês com isso daí. Mas aí eu já quis mostrar aqui, porque como eu tô falando de tendência pro verão, usar dessa maneira aí por dentro da calça é uma tendência. Então pode usar, tá liberado, só dá uma olhada ali na questão, de repente, se você tiver muito acima do peso, pode ser que esse estilo de usar não vai te valorizar tanto, né? Que aí vai acabar te cortando ali na barriga, te cortando no sentido de fazer uma listra horizontal na sua barriga e aí vai ressaltar que você tá sobrepeso e tal. E se você se importar também, né? Se você não se importa com isso, você pode usar aí da maneira que você quiser. Eu só tô dando a dica porque, né, a gente não tem como. A imagem que a gente passa, né, as pessoas reparam, isso diz muito a nosso respeito. Então, se você tá acima do peso, é interessante que você não use dessa forma. Mas, se você quiser, você pode usar, porque você não é obrigado a nada. No dia que eu tava lá nessas lojas, no dia que eu fui fazendo esse garimpo e tantas outras coisas, eu mostrei tudo lá no Instagram. Na verdade, eu não mostrei tudo lá. Eu mostrei algumas coisas lá, porque eu deixo o conteúdo aqui inédito pro canal no YouTube. Mas, se você quiser ver algumas coisas diferentes, né, dos looks que eu mostrei aqui, eu mostro lá no Instagram também, então me segue lá. Se tu curte conteúdo de moda masculina, tu vai se amarrar em seguir lá. Essa websérie sobre tendência verão 2019, eu tinha dito que eram 5 episódios. E aí, eu tava pensando em estender para 6 episódios para falar sobre os acessórios de verão. Os acessórios de verão, eles são diferentes dos acessórios tanto de outono quanto de inverno. E aí, eu tô pensando em dar uma estendida e aí dar várias dicas de acessórios agora pro verão 2019. Me diz aqui nos comentários o que vocês acham, se eu estendo, não estendo, faço esse vídeo sobre os acessórios de verão ou não, beleza? E a gente se vê no próximo vídeo ou lá no Instagram. Tchau!